Estamos de volta ao programa Saber Mais aí na sua telinha. E olha, para terminar o programa de hoje, nós vamos saber do Léo aí uma curiosidade. Essa tal de festa dentro do ônibus, é isso, Léo? Ferry Bus, é uma novidade aí que começou na Europa, chegou no Brasil e chegou em Pelotas agora. Pois é, eu tô curiosa pra conhecer. Facilitou a vida pra quem gosta da noite, né? A festa vai até a sua casa e fica muito mais fácil, né? Então aquela função toda de chegar na festa e ter que estacionar, procurar lugar para estacionar, acaba neste momento em que você opta em fazer essa festa diferente, embarcando no bus. Pois é, vamos parar de papo e vamos ver como é que funciona? Vamos assistir, me aventurei nessa, ficou bem legal, dá uma assistida. Vamos lá. Uma ideia que vai mudar a vida para quem gosta de noite. Agora, a festa vai até você. Vamos embarcar no Ferry Bus e conhecer melhor essa história. Vamos lá. Por incrível que pareça, eu tô entrando numa festa. Olha, novidade pra mim também, né? Renato, a cidade toda tá achando essa novidade legal, tá todo mundo gostando. E quanto a melhor história, a gente também nós chegamos agora no momento em que a festa recém se montando, não tem ninguém ainda, a gente vai buscar o pessoal em casa, é isso? Isso, exatamente. O nosso lema é aquele, né? Se beber, não dirija. Deixe que eu dirija por você. Então a gente busca o pessoal em casa e depois, no final da festa, leva de volta. E a festa acontece toda por aqui, dentro do ônibus mesmo? Aqui nós temos autonomia total. Uma festa móvel? Festa móvel, né? Exatamente. Quem estiver dentro do ônibus que escolhe a parada. Exatamente, a gente vai mudando as paisagens, né? Um pouco na praia, um pouco na cidade. Então a gente, são várias festas numa só. Vamos buscar o pessoal em casa então hoje? Vamos agora, vamos. Vamos ver a montagem da festa, como é que é também, né? Exatamente. E a primeira chegada aí, pessoal, aí, palmas pra ele, aí! Tá gostando dessa novidade aí na cidade agora? Tô adorando aí. Tranquilo aí? Cabelinho tá bem arrumado, tá, o petinho tá bonito, tá. Certinho. É, tudo certinho. Uma moça também chegou aí. Olha só, sucesso na chegada, assim. Dizer que a festa vai até tarde aqui? Vocês estão de mãos, dois? Não, não. Achei que estavam. Vai até o pessoal cansar aqui, então. Ah, até cansar. Muitas companhias femininas aqui, né? Não sei se te interessa também. Com certeza. A gente está acompanhando todo o movimento da festa. A festa está praticamente pronta, né, Gabriel? Funcionando. Para começar, é o bairro mais difícil de se trabalhar que eu já conheci. É tudo apertadinho, encaixadinho. Olha só, pode dar uma olhadinha. Tudo encaixado, apertado, em movimento. E tem que ser tudo muito rápido. Quebra muita garrafa no caminho, porque o ônibus não tem como, né, manter uma velocidade e passar por locais lisos, retos também, né? Pois é complicado. Ainda não quebrou, mas a chance é bem maior do que no bairro comum. Agora a gente vai saber o que o pessoal faz por aqui, porque afinal de contas, que é uma festa reservada, o pessoal deve ser mais solto do que uma festa tradicional, né? Vamos descobrir aqui. Olha só, pessoal, a menina já baixando a saia aqui. O negócio é mais reservado, o pessoal se solta mais aqui, né? Ah, não, aqui é mais entre amigos, assim, mas quando é festa ao público, enche bastante, bastante faculdade. Para onde quer, é a loucura de sempre, todo mundo desce, dança, agita. Tanto tá no centro, quanto daqui a pouquinho tu olha pela janela, tu já tá na praia. É uma loucura. Falando em loucura, é loucura mesmo, assim? Como é que tá aí a noite, as companhias de hoje? Calminho o negócio hoje? Aqui tá uma vibe muito louca, meu, não tem outro lugar. Ela não entendeu. E pra ti, qual é a maior diferença? Festa aqui e uma festa tradicional? Pô, a diferença da festa tradicional é que tu entra e sai no mesmo lugar, praticamente, né? Aqui tu entra, pô, entra muita gente legal, sai, né? E tá em movimento. E acontece tudo, né? É, aí o que acontece é que morre aqui, com certeza. A gente tá aqui na Praia do Laranjal agora, já andamos vários lugares da cidade, paramos na Praia do Laranjal e dá pra fazer uma festa por aqui também. Esse é um diferencial também, né? Tranquilo, muda a paisagem sempre. Mas, Renato, como é que surgiu a ideia de fazer uma festa como essa, assim, né? E também eu quero saber de como é que a sociedade está aceitando isso. A minha principal proposta seria do pessoal não beber e depois dirigir, entendeu? Então, a ideia do ônibus, que cabe bastante gente, a gente busca o pessoal em casa e deixa o carro na garagem. Eu quero saber o seguinte, o que foi mexido nesse ônibus? O que ele mudou? Não é mais original, é muita coisa, né? É, ele, na realidade, ele é um motorhome, né? Ele é um motor casa, casa motor, melhor. Então eu tirei tudo de dentro dele, tirei as camas e tudo e coloquei uma pista de dança. Eu enxerguei uma festa aqui dentro. E como é que é essa história? Para quem quiser fazer uma festa por aqui, tem festas semanais ou dá para contratar para se fazer festa? Como é que é a jogada assim? Agora, o dia 7 de outubro, nós temos uma festa geração 80 no busão. Dia 7 de outubro. Dia 7 de outubro. Oh, né? Todo mundo convidado, então. Tem ingressos ainda? Tem ingressos ainda. Ali no ginásio Bola na Rede, na Santa Tecla, esquina 3 de maio, ali estão à disposição os ingressos para quem quiser. Muito bom falar contigo, meu parceiro
de respiração, né? Eu acho melhor a gente não ficar aqui os dois juntos, no ônibus. Eu até peço desculpa, que eu roubo muito oxigênio, eu sei que... É complicado, nós dois juntos, acho melhor eu sair logo daqui. Né? Senão vai terminar o oxigênio do ônibus. Vamos falar contigo aí, parabéns por essa ideia genial aí, que a cidade, eu acho que aos pouquinhos... Está recepcionando legal, uma ideia nova que vai ficar cada vez mais conhecida, não é? Exatamente, a nossa intenção é a melhor possível. A gente quer fazer festa, agradar o pessoal com responsabilidade. Tá certo, um tanto inusitado, né, Léo? Olha, Cláudio, o que chama a atenção esse ônibus é impressionante, eu né? Imagino. O contato das pessoas que estão... A parte interna do ônibus com as pessoas que estão fora é incrível, realmente. Todo agora, mundo o passa, motorista tem que ficar bem quietinho, né? Ele fica bem quieto. Não Renato pode é entrar tranquilo. Na festa, né? Tá certo, legal. Parabéns pela iniciativa, né, Cláudia? Ah, com certeza, bem diferente. O programa Saber Mais hoje vai ficando por aqui, né, Léo? Exatamente. Mas só semana que vem. É, semana que vem a gente tá de volta com muita informação, com muitas atrações e dicas para você saber mais. Sem dúvida. Aqui no nosso programa, claro. À 1h30 da tarde, nosso encontro já está marcado. Até mais. Tchau, tchau. Até lá. Tchau, tchau.